Bom dia, meu nome é Thiago Barros, trabalho com a implantação da solução SAP Business One aqui na Artisoft Sistemas. E hoje eu vou mostrar para vocês como é que vocês conseguem gerenciar os itens, os cadastros de produtos através de número de série e lote. Então, no SAP Business One é bem simples fazer esse controle. Então, se na sua empresa você precisa controlar itens por número de série e lote, hoje você vai entender como é que você consegue fazer isso. Eu vou compartilhar aqui minha tela com vocês, vou mostrar aqui na prática como é que funciona esse controle dentro do SAP Business One. Então aqui está a tela principal do sistema, tá? Essa é a tela principal do SAP Business One. E o que eu vou mostrar para vocês hoje é a parte de controle de itens, tá? Como é que vocês controlam a parte de número de série e controle de lote. Então, vamos começar aqui por um cadastro de produto. Eu vou vir aqui no módulo estoque e em seguida dados do cadastro do item. Então, essa é a tela onde eu vou fazer o cadastro dos meus itens, tá? Então, eu tenho aqui uma série de informações para gerenciar o meu cadastro de itens, mas nesse webinar específico eu vou focar na parte de número de série e lote. Então, eu vou clicar aqui em adicionar. Vou criar aqui um código para o meu item. E vou dar uma descrição aqui, placa XYZ. Então, esse é um item que eu tenho na minha empresa, onde eu vou comprar, eu posso comprar ou posso fabricar dentro da minha empresa. E eu também vou vender esse tipo de placa. Então, só que ele é um item que eu preciso controlar, a rastreabilidade dele, preciso controlar para onde ele foi, preciso controlar a garantia. Então, eu vou trabalhar controlando ele através de número de série. Então, eu informo aqui um código para o item, uma descrição. Aí eu tenho aqui alguns outros campos, como grupo de itens, código de barras, lista de preços, algumas parte de impostos, como NCM. Só que o foco aqui maior vai ser a gente ver como é que a gente gerencia ele por número de série. Então, o importante para eu controlar o número de série é essa aba aqui, ó, número de série e de lote. E aqui eu escolho, ó, como é que eu vou administrar esse item. Nenhum, então não vou ter nenhum controle por número de série ou lote. E aí eu consigo controlar por número de série ou por lote, tá? Então, eu vou escolher aqui, ó, número de série. E aí eu tenho uma outra opção, ó. Eu tenho a opção de trabalhar apenas na liberação, ou seja, eu vou codificar um número de série apenas na saída desse produto do meu estoque. Eu tenho a opção de trabalhar em todas as transações. Quando eu trabalho em todas as transações, já na entrada eu vou ser obrigado a incluir um número de série nesse item, tá? Então eu vou informar aqui, ó, que esse item eu vou controlar por número de série. E em todas as transações. Vou clicar aqui em adicionar. E eu já tenho esse item, já está cadastrado aqui no meu cadastro de itens do sistema. E agora eu vou trabalhar uma entrada dele para vocês entenderem como é que funciona na prática. Eu vou registrar uma entrada através do módulo entrada de mercadoria, tá? Mas isso pode ser, por exemplo, numa entrada de produção ou numa entrada de nota fiscal de entrada de algum fornecedor. Nosso exemplo aqui, eu vou aqui em transações de estoque, entrada de mercadoria, tá? Esse módulo é simplesmente para eu registrar uma entrada, ou seja, eu tenho esse estoque na minha empresa, eu tenho esse produto, eu vou registrar uma entrada dele. Então aqui eu vou informar o código do item. Então aqui, ó, SR001, que foi o item que acabamos de cadastrar, a descrição do item e aqui a quantidade. Vou informar aqui a quantidade, que eu estou entrando no estoque e o valor. Então, vou entrar 5 peças ao valor de R$ 1. Quando eu clicar em adicionar, eu já vou ser obrigado a codificar esses números de série, tá? Então, aqui, ó, número de série, e aí eu tenho que codificar os 5 números de série para esse item, tá? Então, ele me pede aqui o número de série do fabricante, se houver, tá? E o número de série do item que você controla. Então, esse número de série eu posso criar. Se eu estou produzindo dentro da minha empresa, por exemplo, ou eu posso simplesmente digitar se esse produto já tiver um número de série impresso. Eu posso controlar também o número de série do fabricante e criar um número de série interno da própria empresa. Então eu vou dar aqui um número de série S001.
Aqui o número de lote, tá? Se houver um lote. A data de vencimento, se houver uma validade para esse produto. Data de fabricação. E aqui, se eu tiver garantia do fabricante, eu posso informar aqui a data de garantia, o fim da garantia. Local e detalhes são campos auxiliares que você pode preencher aqui, por exemplo, em detalhes desse produto ou desse número de série. Então, aqui eu informei o primeiro número de série e vou clicar aqui em atualizar. Então, você pode ver aqui que eu tenho 5 itens, foi criado um número de série e ainda existem 4 pendentes. Vou criar aqui o segundo número de série. Vou clicar aqui em atualizar. Então, agora faltam 3 codificações que eu tenho que fazer aqui no sistema. Então, eu tenho essa modalidade, tá, de criar, de informar manualmente os números de séries, ou tenho também, posso utilizar também aqui da função criação automática. Eu posso clicar aqui em criação automática, tá, e aí ele facilita a criação desse número de série. Então, aqui eu posso informar o número de série do fabricante também. E aqui, número de série, eu posso vir aqui, ó, nessa opção aqui, criar já uma cadeia automática de número de série. Por exemplo, eu posso botar aqui que ele tem um complemento B, letra B, uma cadeia, e que ele começa do número 1, número na função aumentar. Então, eu vou aqui, ok, o que ele vai fazer é criar B1, B2, B3 nessa sequência. Vou aqui em OK, informa aqui o número do lote, fabricação e validade, e criar. Então, com essa funcionalidade, vocês podem ver que ele já cria todos os números de série de forma automática, e eu não preciso digitar cada número de série. Então, no final, eu posso clicar aqui em atualizar, OK. E vou aqui adicionar o documento. Então, acabei de adicionar, tá, esse item, então essa quantidade, 5 no estoque. Se eu for lá no meu cadastro de item, eu acessei aqui o meu cadastro de item, dados do estoque, eu agora tenho 5 em estoque. E se eu quiser visualizar cada número de série, eu posso vir aqui, ó, relatório de número de série, direto do próprio item, então vocês conseguem ver que é simples, tá, fazer a rastreabilidade dos números de série, bem intuitivo e fácil. Então, aqui eu tenho todos os números de série desse item, e quando eu clico aqui em cada número de série, eu vejo tudo o que aconteceu nesse item. Então, eu tenho aqui o número de série B3, e eu consigo ver aqui que eu tive uma entrada nele no dia 2 de março de 2017. Se eu tivesse outras operações aqui dentro desse número de série, uma saída, uma bonificação, uma remessa para garantia, ele apareceria aqui por completo. Então, fica muito simples a rastreabilidade desses itens, tá ok? Então, agora para a gente poder entender também como é que funciona a saída desses itens do estoque, eu vou registrar aqui dentro do módulo transações de estoques, uma saída de mercadoria, tá? Então, eu vou registrar uma saída desse item no meu estoque. Então, aqui, ó, quantidade 1, e vou aqui adicionar. Então, aqui, ó, eu escolho, tá? Por ser um... quando eu escolho um item numa saída, numa nota fiscal de saída, por exemplo, ou numa saída de mercadoria, como esse exemplo, obrigatoriamente eu tenho que informar qual número de série que está saindo. Por ser um item controlado por número de série, eu tenho que obrigatoriamente informar. Então, aqui você tem a opção de selecionar o número de série manualmente, ou clicar aqui na opção seleção automática, que ele já escolhe automaticamente o número de série, escolhendo o mais antigo para dar saída no estoque. Então, eu vou escolher aqui o número de série S001, é o que está saindo do meu estoque. Então, eu vou aqui em OK e adicionar o documento. Então, eu acabei de registrar uma saída de mercadoria, tá? Já registrei aqui no sistema. E se eu visualizar agora meu estoque, eu já consigo ver que eu não tenho mais 5 e sim 4 no estoque. Então, os saldos de estoque são atualizados todos em tempo real. E se eu vier aqui em relatório de número de série, eu consigo já ver que o número de série S001 já não está mais disponível, tá? Porque ele já não existe mais, já tive saída do meu estoque. Eu consigo ver todas as transações dele. Eu tive uma entrada aqui
no dia 2 do 3, eu tive uma saída também no dia 2 do 3. Então, eu consigo ver toda a rastreabilidade desse número de série. Então, se em algum momento você precisar rastrear um número de série para saber qual cliente, de onde você comprou, em qual data você comprou e para qual cliente você enviou esse número de série, você consegue rastrear muito facilmente. Então, vou voltar aqui. Então, agora eu mostrei para vocês como é que a gente gerencia um item por número de série. Vou fazer aqui um outro exemplo, aqui em estoque, dados de cadastro do item, de como a gente consegue controlar itens que tem controle somente por lote. Então, de repente, uma empresa de medicamento, de alimentação, que faz o controle só por lote, você pode cadastrar um item para controle só por lote também dentro do SAP Business One. Então, vou criar aqui um novo item. Então, cliquei em um item aqui, em um código do item, uma descrição para esse item. E aqui eu vou informar que eu vou controlar ele somente por lote e também em todas as transações. Então, eu vou clicar aqui em adicionar. Acabei de adicionar esse item aqui ao meu cadastro de produtos e vou dar uma entrada nesse item. Vou aqui em estoque, transações do estoque, entrada de mercadoria. Então, aqui, ó, medicamento. Então, vou dar entrada em uma quantidade 100 ao preço, ao custo de R$1. E aqui a ideia é a mesma. Eu tenho aqui 100 produtos, eu tenho que informar o lote desses 100 produtos que eu estou recebendo. Então, digamos que eu tenho aqui o lote, estou recebendo aqui o lote 001 com 80 quantidade, tá? Posso informar aqui atributos do lote e agora eu informo também a validade desse lote, a data de fabricação. E aqui o lote 001 eu tenho quantidade 80. E aqui no lote 002 eu tenho quantidade 20. Então aqui eu estou codificando os meus lotes. Ok. E adicionar. Então acabei de entrar com 100 no meu estoque desse item, medicamento ABC. Esse item fictício que acabamos de criar, eu tenho 100 no estoque, tá? E eu visualizo aqui direto do cadastro do item, eu vejo aqui o relatório de transações do lote, eu consigo ver, ó, que eu tenho 80 no lote 1 e 80 aqui no lote 002. E essa codificação do lote vocês podem criar, criando tanto dentro da própria empresa ou se o produto já vier com lote, você pode ver, usar o próprio número de lote que veio do produto. Então, aqui, ok. E aqui no módulo, ó, estoque, transações do estoque, saída de mercadoria. Vou informar aqui uma saída, tá, para esse item. Então, vou registrar aqui uma saída de mercadoria para esse item. Então, digamos que eu vou sair com 30, tá? Então, tem que registrar uma saída de 30 desse item. Vou aqui em adicionar. E aqui a ideia é melhor. Eu informo aqui a quantidade que eu vou sair de cada lote, tá? Ou posso usar essa opção aqui de seleção automática, que o SAP vai selecionar automaticamente aqui o lote que ele vai dar a saída. Então, aqui ele vai dar saída no lote 001, vai dar saída de 30 no estoque. Então, vou aqui atualizar e adicionar esse documento. Então, vou voltar aqui, ó. Só basta eu clicar aqui na seta, ele vai me levar novamente ao item, tá? Então, vou visualizar o item, eu já consigo ver que eu não tenho mais 100 no estoque, sim, eu tenho 70, tá? No estoque, quantidade 70. E se eu vier aqui em transações do lote, no relatório de transações, eu consigo ver, ó, nesse lote aqui, no lote LT001, eu tenho 50 produtos desse lote e eu tenho 20 produtos no lote LT002.
E aqui eu consigo ver todas as transações. Eu consigo ver que eu tive uma entrada de 80 nesse primeiro lote. Em seguida, eu tive uma saída, tá, de 30 nesse lote. Então, nesse webinar era isso que eu queria mostrar para vocês, tá? Como é que você gerencia de forma simples e rápida os produtos por número de série e lote. Então, vocês conseguem ver que é bem simples. Espero que vocês tenham gostado. Se tiver qualquer dúvida, vocês podem entrar em contato aqui com os canais da Artsoft Sistemas, que a gente vai conseguir atender vocês da melhor maneira.